Para cuidar da limpeza da nossa cidade, o Uberlândia não para. Por ano, a gente varre o que daria quase 6 voltas na Terra. Para cuidar da sua saúde e dos nossos rios, tratamos diariamente uma quantidade de esgoto que daria para encher 53 piscinas olímpicas. Para cuidar da natureza, recolhemos mais de 230 mil toneladas de lixo domiciliar e reciclamos mais de 5.500 toneladas por ano. Para cuidar de quem mais precisa, beneficiamos mais de 2.300 famílias com a tarifa social. Um benefício de isenção total nas contas de água e na taxa da coleta de lixo. Uma cidade que cuida é uma cidade que faz. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais. Fazer bem.